is my channel. So on this video, as you can see by the title, this will be my no talking ASMR mukbang, whatever y'all want to call it. I know I'm talking now, but I won't be talking on the next clip. So right now we have some pork egg rolls with cabbage, celery, carrots, and onions with a sweet chili sauce pocket. That's my bad. It's sweet. The next I got for the Central TSO's chicken. Okay, tempura. No, tempura chicken breast with an Asian style barbecue sauce. Alright. I already made rice and everything else. I'm just gonna cook it, blah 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 blah, and then we'll eat. Let's get out of this video. Valéria, a única coisa que ele tem de bom é dinheiro. You get it? Okay. If you don't get it, forget about it. Out of here. Just living life.
be silent. Então, ele não vai te mandar. Silence or not silent, I don't care. Ele não vai te mandar agora. Ele não vai te mandar. Por que ele não vai te mandar? Porque ele é um homem como qualquer um outro. O que eles querem é coisa. Uma parada que eu não posso falar que tem que respirar. I'm burning my lungs over here. I don't know if that's wasabi. Não, in another color. Então, se você não pegar, eu vou, porque assim. Look right here. Vou te falar muito por mim, tá? Meio de trabalho que traz. I'm not gonna lie. I'm not used to this. Entendeu? Like that. Em um mês de trabalho, tu acha que custa mil dólares? Vou nem falar um mês, não. Fala dois meses. Good. A passagem custa mil dólares. Maybe, aqui, the rice mil, I'm eating, mil dólares por semana. The rice, you know, these other rice, those big rice. It's not giving.